Verdade mesmo. Ó, cara, máscara. Tem que atravessar o outro lado só. Deixa eu mostrar aí o bagulho que nem um. Olha, esse mofadão. Coloca no chão. Não dá pra ver? Tá ali. Essa linguiça, mano. Se não cai no fogo, né? Não vai cair, porque eu vou passar outro dia de vez. Ah, beleza. Tá. Porque coisa espeta na linguiça também, né? É. Pega mais fácil. Fica mais fadão, né? Mas é mais fácil. Se não cair a linguiça. Não, mas vai estar no meio da linguiça o bagulho. É igual espeto, né? Né? Ô, de boa, ó, faz a bagaça, deixa assim e os outros Que só hora você é que espetam. agora, cara? Lanterna fraca. Acho que agora é umas 11, né? Porque não tem hora, né? Não. Pera aí, deixa eu parar pra ver aqui.